Boa noite, Boa noite pessoal, Estão me ouvindo? Eu estou ouvindo um eco aqui. E aí? Muito bem. conta aqui com vocês, mais uma quinta-feira. É... Hoje nós vamos falar do Navalny, né? Ele morreu, sem surpresas. Quem achava que ele não seria morto, acho que não entendeu o que estava acontecendo é, na Rússia. Mas antes de eu começar, eu quero lembrar vocês que eu vou responder perguntas aqui no Super Chat, no YouTube, e também tamos, estamos ao vivo no Bunker do Rock, que é o feed de notícias é, diárias do Rock Academy, meu aplicativo. Então, tem uh, os assinantes lá do Rock Academy que estão assistindo por ali, também vão mandar perguntas e vou responder as perguntas de lá é, certamente. Bom, é, então vamos começar, né? Eu, eu acho que <laughs> é, tem uma coisa muito importante, eu vou repetir isso várias vezes durante a live, porque não deve estar todo mundo que vai entrar já agora, desde o começo, depois sempre vai entrando mais gente, né? Mas todos, todos que estão aqui assistindo precisam assistir o filme do Navalny. Sei lá, 50% é, do que eu vou falar não vai ter o mesmo impacto se você não viu o filme. Se você não entendeu o que que o Navalny fez no seu documentário, que se eu não me engano é HBO, acho que é. Acho que é. HBO ganhou o Oscar de melhor documentário. É, é uma história assim muito impressionante, muito surreal. Eu queria ter uma noção de quantas pessoas assistiram. Da galera que está aí online com a gente, o que, que eles estão dizendo? Porque. Quem assistiu? Quem assistiu o filme? Só falando que já viu. Já viu. Boa. Só para ter uma noção se todo mundo viu ou não. Porque. É, realmente. O filme é uma história. Assim, de outro, outro mundo. Ele consegue provar que ele foi envenenado. É, ligando e se passando por outra pessoa e ele obtém uma confissão dos próprios das próprias autoridades russas que o envenenaram esse é o um nível é, do absurdo é, do que aconteceu e o que é mais interessante talvez é o quanto existam russos que não acreditem nisso, sei lá o que eles acham, né? devem achar que isso é um, uma história inventada, fake, mas isso diz muito sobre é, a Rússia e sobre a natureza do problema do que o Navalny enfrenta ou do que é, o Putin lida ou que o Putin construiu ou que a realidade do, do regime russo ou da Rússia hoje. O fato de você ter um filme desses, da história dele, ele mesmo, Navalny ali, contando que foi envenenado e, enfim, toda, do jeito como aconteceu toda a história, né? com tantas provas, e ele filmar a conversa dele com a autoridade russa e, mesmo assim, os russos duvidarem, não acreditarem nessa história, é... demonstra duas coisas que eu acho que elas explicam bastante do que está acontecendo na Rússia. Uma delas é uma completa falta de confiança em qualquer coisa e isso acontece normalmente em sociedades assim, né, é, ditatoriais, autocráticas, regimes é, centralizados, com uma liderança que domina tudo. Normalmente as pessoas têm muita desconfiança de qualquer notícia, de qualquer informação, não acreditam em ninguém. E acreditam em muita teoria da conspiração. Os países no Oriente Médio são assim e a Rússia é assim. Isso é um produto dessa natureza de que é, a informação só vem de um lugar, é, e esse lugar é o governo, é a autoridade central, e essa autoridade central fica trabalhando o tempo inteiro para descredibilizar todo mundo, fica trabalhando é, para controlar os discursos, para dominar a imprensa, dominar. É, todo o diálogo público, isso acaba produzindo uma sociedade é, que compra essas versões oficiais. E essa versão oficial é de extrema desconfiança de qualquer coisa que vá contra o regime. E sempre com as explicações na mesma linha. Ah, é a CIA, é o Serviço de Inteligência do Ocidente, é um plano para derrubar e destruir o país... É, é um plano do nosso inimigo é, para conquistar o nosso país. Sempre o motivo, né? a narrativa é, ela é igual. E o fato das pessoas é, acreditarem nisso, mesmo assistindo o documentário do Navalny, é assustador. E, e ele retrata isso, retrata um pouco dessa história. Quantas pessoas nós estamos? 1400. 1400. É... O segundo, mas o pessoal do Rock ah sim, o pessoal do Rock Academy também, tá? Mas que a gente não está falando aqui no YouTube, mas eles estão. É uma outra outra é, contagem. O... o segundo ponto dessa história, né, das pessoas duvidarem, é... é também um fenômeno e um pouco da dinâmica do que está acontecendo na Rússia. A sociedade russa, ela está muito apática. É... Desacreditada, conformada, desiludida, e ela meio que tem que escolher um lado. E como ela não quer morrer, protestar, enfrentar a ditadura, não quer ser presa, não quer ser acusada, não quer ir para nenhuma prisão na Sibéria ou no Ártico, como aqui o Navalny estava, que agora é, no final do ano ele foi transferido para essa outra prisão é, é, no Ártico as pessoas elas elas existe uma, um conformismo é, massivo então tá todo mundo conformado todo mundo quieto pacato e ninguém quer se mexer da onde você tá e quando aparece alguém como o Navalny que esfrega na cara das pessoas realidades tão malucas que elas parecem irreais como essa história da tentativa, né? Da tentativa não, do envenenamento que fizeram com ele e que ele conseguiu sobreviver. Você coloca as pessoas numa zona de desconforto. Então, o Navalny, ele simplesmente está forçando essa grande massa conforme, conforme, né? Tipo, conformada com tudo ali em ter que se mexer e eles não querem. É, então é melhor acreditar na versão oficial e descredibilizar ou dizer que isso não faz diferença, não tem importância, que é uma mentira, que é um plano maquiavélico dos Estados Unidos para dominar a Rússia e assim por diante. Eu queria é, falar um pouco de algumas outras coisas que o Navalny fez e faz e como que ele se sobressaiu, e a primeira delas é: não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver, mas é a página do Navalny aqui no YouTube. E ele tem por mais de 6 milhões de seguidores. E ele tem um vídeo, gente, que ele fala do palácio do Putin, que tem 130 milhões. 130 milhões de views. Isso um quarto de todos os russos já assistiram um vídeo e mais quarenta por cento é você conseguir colocar ah é, tá aqui o canal sobe só deixa eu... tá então sobe um pouco para mostrar a, a página inicial ali mais para cima aqui 6.3 é, milhões de seguidores tem 512 vídeos desce um pouquinho aí é, quando for nos maiores vídeos, ó, oh, vídeo de 5 milhões e tal. Ó, esse daqui: Putin's Palace, History of World's Largest Bribe. A gente fala que a Lava Jato foi a maior é, escândalo de corrupção. O Navalny fala que esse vídeo aqui é, foi a, a maior é, suborno. E deixa eu mostrar aqui quantos, 130 milhões de views, gente. Há três anos atrás esse vídeo foi publicado. E esse vídeo eu acho que é um dos maiores é, retratos ou melhores retratos das habilidades do Navalny. Navalny é, ele é um cara é, é, que faz investigações profundas sobre temas muito complexos. E ele consegue passar isso para as pessoas, ou conseguia passar, de uma forma muito didática, simples, é uma espécie de entretenimento. Então, tem uma parte de humor nesses vídeos, tem uma parte de produção muito sofisticada. É, ele ama drones e as filmagens de drone conseguiram fazer ele filmar partes do palácio, desse palácio do Putin. Além disso, é, ele usa um monte de gráficos e organogramas que vai mostrando, desenhando esses escândalos todos de corrupção. Ele vai desconstruindo uma coisa que seria um trabalho de um investigador sofisticado e coloca isso num documentário, num formato é, engraçado, suave e é, entertaining né? tipo uma, uma forma de entretenimento. De um jeito que você fica ali, você quer assistir 130 milhões de views, é muita gente. Assim, eu não me lembro de ter visto nenhum outro vídeo com esse tamanho. É. Então, essa é uma característica do Navalny. Produção, ele fala fácil, ele fala simples. E ele não é um cara, um líder, que é, veio do establishment. Ele é uma pessoa que tenta falar com todos os russos numa linguagem acessível e fala sobre os, falava né, sobre os problemas que, que os russos se incomodam. Então, ele, ele, ele conseguiu falar com muita gente fora das bolhas é, de uma elite ou de uma classe média mais interessada. Falou com, com pessoas simples também. Né? É, e eu acho que talvez o ponto importante dessas habilidades dele é que ele de muitas maneiras venceu ou criou vários problemas para o Putin no campo de batalha, onde o Putin é muito bom, que é, é o jogo da informação. A Rússia, ela, eu já contei isso aqui para vocês, e, aliás, vou trazer de novo essa sugestão de livro que, que é um livro que conta um pouco dessa história de como a Rússia, só abrir aqui para vocês mostrar. Uh, deixa eu virar aqui. Nothing is true uh, and everything is possible. Esse livro conta um pouco da história de como que a Rússia virou um grande reality show. Tudo é, é pensado, construído é arquitetado e o, o subtítulo, né, The Surreal Heart of the New Russia, o coração surreal da Nova Rússia. É, esse livro é muito interessante, que ele escreve detalhes de como a, a informação é usada para descreditar todo mundo, criar várias realidades falsas e fictícias. Nessa mesma linha, é, também tem um outro livro que eu vou recomendar aqui para vocês que é esse The Red Web, The Struggle uh, Between Russia's Digital Dictators uh, e os seus revolucionários digitais novos. Então, fala como que a Rússia tenta controlar uh, as redes sociais. O Navalny, ele, ele assim, ele dominou esse tema, ele conseguiu fazer isso muito bem e de uma forma superior assim, né? Realmente desafiando o Put, causando problemas, dado esses tamanhos aí que eu tô descrevendo para vocês é, das redes do. Das redes que ele. Das suas redes sociais e... e como que ele chegou nesse tamanho, essas produções todas que ele fez e assim por diante. Deixa eu só voltar aqui. Isso. Então o... Por mais que ele tenha sido morto, é, preso, tentaram matar ele mais de uma vez. No final ele criou problemas para o Putin. Ele de verdade conseguiu incomodar e ele era uma ameaça. Ele não era uma ameaça eleitoral, porque o sistema eleitoral da Rússia é uma grande farsa, uma grande piada, não existe adversários de verdade. É um referendo em cima do líder e você mostra a sua lealdade ao líder indo lá e votando. E se a votação for muito pequena, manipulação vai acontecer para que a votação pareça muito superior. Mas nem precisa ser tão pequena assim, porque o Putin realmente conseguiu criar uma névoa né, na sociedade essa apatia, essa indiferença, é, essa submissão completa. Dos russos. Então, é, ele não era uma ameaça eleitoral, mas ele era uma ameaça existencial, porque o seu modus operante e a maneira como ele retratava e contava o que estava acontecendo na Rússia tinha o poder de fazer as pessoas, de repente, acordarem, enxergarem. Ele conseguiu organizar vários protestos no país ao longo de um tempo. É, óbvio que no final a sua popularidade ou. Conforme as coisas foram acontecendo, ele foi ficando menos relevante o Navalny e, ao contrário, né? A gente tem aqui é, pesquisas de opinião que mostram o seguinte: que a maioria dos, dos russos acabavam ah, acreditando na versão oficial do governo do Putin, do mesmo jeito que eu falei sobre o envenenamento, né, do documentário. Os números aqui são de 2020. Olha que interessante. 30% da população acredita que não houve envenenamento. 19% acham que ele foi envenenado por serviços de inteligência do Ocidente. E 15% é... só que achavam que ele foi envenenado pelas autoridades russas para matar ou eliminar um oponente político. Então, essa maioria... É... É a mesma maioria que aceitou a operação especial é, do Putin de invadir a Ucrânia e todos os discursos e toda a retórica, a narrativa, a história que o Putin vem contando. E as pessoas têm feito isso porque elas, em parte, dependem do Estado. Dependem porque muitas têm o seu emprego vindo do serviço público. Outras estão muito assustadas, têm muito medo. Muitas. É o que eu falei, essa história dessa indiferença. Não, não querem entrar nesse confronto, elas estão atordoadas, elas estão cegas. Tanta desinformação que acontece, elas não sabem o que está que acontecendo. Tem uma outra parte, que talvez uma parte que compreenda tudo isso, que saiu do país, fugiu recentemente com a guerra. Uh, tem gente que fala em 700 mil russos que já saíram do país. Desde o começo da guerra que não querem mais viver ali é, e foram buscar uma outra vida. Esses seriam supostas pessoas que estariam dispostas a entender o que está acontecendo de verdade e lutar pelo país, mas elas foram embora, então provavelmente também não vão lutar, né? É... Existe um, um grande cinismo também, né? uma, uma impotência, uma indiferença. A tudo isso. Uma vez que as pessoas olham e falam, pô, mas quem sou eu? Olha o tamanho dessa máquina de domínio. Todo mundo que confronta um Putin é envenenado, é morto, é preso, é acusado. É, e o Navalny não foi exceção. Ele só seguiu o mesmo caminho, aconteceu com ele a mesma coisa. Talvez uma pergunta que a gente possa fazer é: por que agora? E ele foi transferido para essa prisão no Ártico. Quando começa é, parte do processo eleitoral. E agora está né, na época da, da campanha e, o, e tipo, retirar o Navalny nesse momento era estratégico para mostrar força, um, e dois, para evitar que o Navalny pudesse tirar da manga alguma coisa. Vai que ele surge um novo documentário é, com mais 100 milhões de views contando alguma história. Mirabulante que vai desconstruindo é, essa imagem, essa narrativa toda do Putin. Então, é, esse era um, é um, é uma parte do problema. O que nós assistimos também, nessa mesma linha da sociedade russa, é que não tem menos apoio ao Putin. E o, o Kremlin fala disso, as pessoas falam disso, e é verdade. A população realmente. É, tem apoiado mais o Putin, tem menos reprovação ao regime. Isso é consequência dessa, dessa história que eu estou descrevendo, desse fenômeno, dessa dinâmica dentro da Rússia. É... Se, o, se o Navalny conseguisse comunicar algumas dessas verdades como ele tem comunicado, isso poderia ameaçar é, o Putin, né? a sua invencibilidade, toda toda essa essa aura aí que ele construiu. Agora, assim, eu, uma outra pergunta que vocês podem estar pensando e fazendo é: tá bom, mas e aí? Quais as consequências? Agora ele morreu, ele virou um mártir. Ele é um exemplo de mártir. Ele realmente é um cara muito corajoso que fez coisas é, desafiadoras, para dizer o mínimo. É, tudo que ele apontou, mostrou e revelou ele poderia ter sido morto muito antes. E depois que ele foi envenenado, né, tentaram matar ele. Ele volta para a Rússia. Ele realmente mostra que ele tava, é, que ele acreditava no ideal dele. Então ele tem é, todas as características de um grande líder, de ser uma figura importante. É óbvio que isso não, dentro desse contexto social que eu estou descrevendo. De indiferença, cinismo, apatia, é, conformidade, isso não não traduz em ele virar um herói e as pessoas saírem às ruas para derrubar o governo do Putin. Ao contrário, né, é, provavelmente o Navalny vai ser esquecido rapidamente e ele já vinha sendo esquecido. O mesmo instituto que faz essas pesquisas é, fez pesquisas sobre é, quantas pessoas. É, conheciam ou não. E aí, em 2022, uma pesquisa levantou que 14% não conheciam o Navalny. E aí, em 2023, depois que ele foi embora, preso, voltou, 23% não conheciam o Navalny. Aumentou, as pessoas vão esquecendo é, de quem ele era. O Putin fez questão de isolá-lo muito bem né, na prisão, quando ele volta para o país, sem conseguir se comunicar com família, se comunicando com os advogados é, de uma maneira bem mais difícil. Provavelmente o Navalny, daqui a algum tempo, as pessoas já não vão lembrar mais quem é ele. É, ainda tem outros dados interessantes também de pesquisa de opinião que mostra que 59% da população desaprova a exposição que o Navalny fazia da corrupção moral e financeira do Putin. E eu fiquei pensando, né? E assim, acho que todos vocês devem estar pensando isso: os 130 milhões de pessoas assistiram um quarto, um a cada quatro russos assistiram o um documentário do Palácio, e as pessoas acharam o que disso? Dado essa realidade apática, é bem provável que as pessoas acharam o máximo. Elas aplaudiram, elas acharam maravilhoso, elas acharam que é uma demonstração de força. Olha como o nosso líder tem um palácio incrível, é, gigante. Sei lá, talvez elas não leram do jeito que a gente está é, lendo. O, o, a realidade foi tão distorcida dentro da Rússia que as pessoas não conseguem mais perceber o que significa isso. É, agora, 59% se contra. Né? Acham que essa exposição, desaprovam essa exposição que o Navalny faz, explica por que um vídeo desses, ou apesar de todo mundo assistir, não levou a uma grande mobilização e confronto é, nacional maior, numa escala muito maior. É, a volta dele para a Rússia, que é um ato heróico, isso é inegável, mas dentro da realidade distorcida da Rússia, a maioria dos russos percebeu aquilo como é, algo a ser desconfiado. Ah, como assim? Ele está voltando aqui? Ele quer morrer? Porque é importante é, a gente entender que a Rússia é uma das sociedades aonde o capital social e tem um vídeo aqui, uma aula no canal que eu explico o que é capital social. E eu sempre falo desse assunto, né? Não sei se vocês lembram, mas é, perguntaram para o Warren Buffett o é, que, que, assim, que, que ele acha o que, que um da, das dos fatores que levaram ao sucesso dele e ele disse que se ele tivesse nascido no Peru ou em Bangladesh ele jamais teria conquistado tudo que ele conquistou e uma das explicações para uma sociedade dar certo é o capital social e o capital social é isso quanto que a sociedade que você está ela vai te impulsionar né ela vai te ajudar ou ela vai te afundar e a Rússia é um dos países que tem os menores índices um dos menores índices de Qual é a base do capital social como é que você faz negócios e ganha é, expande a sua rede de clientes e enfim e você é, potencializa uma sociedade muito grande se você não confia em ninguém, então confiança é muito fundamental. E se eu tô falando para vocês que uma das coisas mais presentes na Rússia hoje é uma falta de confiança total, claramente é, para o russo olhar e falar assim: não, esse cara voltou porque ele acredita no ideal do país. Imagina! Tipo, não existe é, essa noção. De que eu posso confiar no outro. Está cada um trabalhando pelo seu interesse pessoal e individual. Não existe interesse coletivo. Não existe é, confiança nos outros. Só existe confiança em você. Então, é, é natural que você não ache que é possível simplesmente alguém voltar e se entregar para as autoridades para ficar numa prisão porque você acredita no país. A maioria das pessoas não acreditou nisso. É... E, de novo, isso confronta e coloca essas pessoas numa zona de desconforto. Aqueles que conseguiram perceber, falam, pô, e aí? É isso mesmo e eu não vou fazer nada? Nossa, esse cara está revelando tanta mentira, tanto escândalo, tanta corrupção, tanta safadeza e eu não vou fazer nada. Não, não, tem alguma coisa errada aí. É melhor eu acreditar no que o governo está falando. Isso deve ser uma grande armação. Então, tudo isso é, leva a esse cenário. Eu eu queria falar um pouco da, do, do impacto que isso pode ter fora da Rússia. E e assim eu acho que dá para a gente identificar quatro pontos principais aqui. E um deles é o pacote de ajuda dos Estados Unidos à Ucrânia, que está sendo discutido, que foi aprovado no Senado e está ali parado dentro da, da Câmara dos Deputados. Talvez a morte do Navalny, é, ela, ela crie algum tipo de é, consenso por parte dos outros republicanos a aprovarem a ajuda. Até agora não vi grandes, né? Nós não vimos grandes movimentações nessa linha, mas é um potencial efeito é a maneira como os americanos entenderem o que significa o ato do Navalny, a forma como ele se entregou, como ele lutou, como ele acreditou e como ele foi morto depois de ter terem tentado terem envenenado ele e toda a história. Pode ser que isso seja um fator de influência. Um segundo fator é Existe uma discussão que está acontecendo há algum tempo entre é, aqueles que acreditam que o dinheiro apreendido e congelado da Rússia, quando sancionaram a Rússia devido à invasão à Ucrânia, deve ser usado para reconstruir a Ucrânia. Essa discussão ela é, ela é viva e um potencial. É, pêndulo, né, ou, uma, ou puxar isso daqui para um lado, é que a história do Navalny favoreça eles concluírem que sim, vamos usar esse dinheiro da Rússia para reconstruir a Ucrânia. Então, esse seria um segundo impacto prático é, do, do Navalny, da morte do Navalny. Terceiro é, as negociações de paz, elas, com a Rússia, provavelmente ficariam mais difíceis. E, mas quem falou em negociação de paz? A entrevista é, com Carson, que eu falei, acho que semana passada ou retrasada, o Putin sinaliza que ele estaria disposto talvez a, a, a negociar alguma coisa. Acho que nesse momento se torna muito mais difícil negociar qualquer coisa com ele, mesmo que ele tenha sinalizado, que ele mostre a abertura né, pela entrevista, pelo fato dele ter é, matado o Navalny e o quarto ponto é, tem a ver com uma, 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 uma posição geral do ocidente sobre ser duro com o Putin ou não, essa discussão ela acontece dentro dos Estados Unidos é, de uma forma intensa né? os republicanos acham que ser duro com o Putin provoca guerras essa é parte do argumento do Trump então você não deveria ser duro, não deveria acuar é, o Putin. E, e alguns acham que essa posição é uma posição pragmática. Estou sendo pragmático, não vamos ficar provocando o Putin, vai criar uma terceira guerra mundial. Então vamos simplesmente deixar ele ali meio pacificado, meio ser mais suave com o Putin. É, se a gente olhar para o pragmatismo pragmatismo é olhar para a realidade como ela é. Parte da realidade é contada pela história. Então, se nós voltarmos no tempo e olharmos para essa, esse método de lidar com ditadores sanguinários de uma forma pacífica, a história nos ensina é, que a pacificação de ditadores ou tiranos nunca funciona. Então na verdade, se o ocidente ou se o mundo quer ser pragmático, Deveria ser mais duro endurecer a posição, o discurso com o Putin, as, as políticas, a diplomacia, é, a ajuda à Ucrânia, uma série de coisas deveriam acontecer. Talvez a história do Navalny também ajude a impulsionar essa percepção. Não é só a Ucrânia, não é só a Crimea, não é só a Geórgia, não é só os. É, bilionários envenenados que não estão com ele não é só jornalista é todo mundo e é o tempo inteiro e não tem fim e ele faz sem medo de retaliação isso mostra muito é, de como que o Putin funciona como que ele vai agir ser pragmático nesse caso significaria então você ser duro talvez a morte do Navalny seja mais um indício nessa direção para fazer o Ocidente ficar é, mais duro com, com o Putin. É, bom, vamos... Quantas pessoas nós temos online? 3 pessoas no Boa. Academy. Vamos... Rock Academy mais três. Vamos abrir para perguntas aí. Como que a gente está de perguntas? Tem seis... Tá, então vamos para as do Rock Academy. Guilherme Faroacioli do Prado. Fala, Guilherme. O que muda na condução da operação militar especial? As revoltas populares não vão afetar as tropas no campo de batalha. Nós não teremos é, revoltas populares. Pelo menos essa é a minha análise. E não acho que nós temos indício disso. É, esses números que eu dei aí, a leitura geral dos russos é, sobre o Navalny apesar dele ser efetivo, como eu disse, ele ser um cara corajoso, tudo para se tornar um mártir, e ao longo da história, assim, a gente teve poucas figuras transformadoras da Rússia. Gorbachev é um deles, o Yeltsin é o outro, e o Navalny seria um terceiro. A diferença é que o Navalny não veio do establishment político, não era um cara de dentro, era alguém de fora desafiando o sistema então é uma figura ainda mais é, relevante ou mais forte. Ele não, não, eu não acho que ele, que nós vamos ter uma mobilização popular. As pessoas têm medo, elas estão cooptadas pelo regime. Putin conseguiu fazer uma transformação muito poderosa é, e colocar o regime, é, o seu regime, saiu de um autoritarismo soft para um sistema totalitário. Essa distinção é importante entre autoritário e totalitário. O totalitário quer controlar tudo da vida das pessoas. E a Rússia, cada dia mais, se torna um sistema totalitário com total adesão das pessoas, com total demonstração de lealdade, é, nenhum tipo de desafio, nenhum pensamento diferente. A televisão é algo que é usado muito para isso, as TVs oficiais. É. Então o Putin baseou sua, a sua realidade em alguns pilares. Dois deles fazem parte da história da Rússia desde sempre, que é a religião é, ortodoxa e um militarismo. O Putin foi a lei trouxe, além disso trazendo um nacionalismo muito forte, um imperialismo também, né? um capitalismo de estado onde ele tem esse, esse, essa cleptocracia, com esses bilionários, amigos deles, é, é, dessa aristocracia que o protege é, e se não proteger também vai ser morto ou preso. Então ele criou toda uma história ali e aonde a força é muito presente. Eu não acho que isso vai afetar é, em nada as operações é, na Ucrânia. Porque, assim, poderia afetar outras coisas em primeiro lugar. Essas outras coisas não temos sinais disso, muito menos então, dentro da Ucrânia. Uh, vamos para próxima. Magna. E. Boa noite, Magna. Desde 2019, o Putin vem tentando matá-lo. E com certeza ele já sabia que isso iria acontecer mais cedo ou mais tarde. Você acha que essa investigação vai dar em alguma coisa mesmo com a pressão é, fora da Rússia não acho que vai dar né na verdade os russos já têm uma versão oficial que é que ele passou mal caiu tal enfim mas isso não faz muita diferença é, hoje sai uma notícia que a mãe dele é, o Kremlin só aceitou é, que ela tivesse um funeral se fosse um funeral secreto Óbvio que o Putin não vai deixar ninguém tocar nesse corpo, entender o que aconteceu com o corpo dele. É... Então eu não... eu não acho que faz diferença como ele morreu. Mesmo que ele não tenha morrido diretamente, porque alguém foi lá dentro da prisão e matou ele agora, ou envenenou, ou fez alguma coisa proposital, a morte dele é um produto, uma responsabilidade, uma culpa do Putin e do seu governo é, a tentativa de envenenamento, né, ou envenenamento e o fracasso de em matá-lo já é um sinal de que isso é, foi planejado e executado mais de uma vez só não tinha dado certo então dizer que agora ah, ele não morreu com uma causa é, alguém matando ele né ele morreu de alguma outra coisa ele ter sido colocado nessa prisão desse jeito era, uma, era um caminho para matar. Ele vai saber que tipo de tratos ele teve ali. Então, eu não acho que essa investigação muda muda a história e não, vai, não vamos saber exatamente o que aconteceu. Mas não saber também não faz diferença nenhuma porque a responsabilidade é do Putin, de qualquer maneira. Lucas? Boa noite, Rock. Boa noite, Lucas. É, o Lula evitou condenar o Putin pela morte do Navalny, dizendo que esperar o motivo real da sua morte é uma utopia dele em acreditar que o governo russo possa divulgar informações legítimas da sua morte. Acho que eu respondi um pouco já, né, Lucas? Acho que o ponto aqui é tanto faz, tá bom? Que o Navalny não tenha sido morto ali dentro da prisão com alguém planejando, executando a morte dele. O processo inteiro do que aconteceu com ele é um processo que o conduziu para a morte, até mesmo estar naquela prisão daquele jeito, sem uma razão, porque as acusações contra o Navalny são bem ridículas, é, todas fabricadas e inventadas, então dá na mesma. Botou ele na prisão, ah, ele morreu de causa natural, ele ficou doente na prisão, Bom, também se jogou ele numa prisão sem motivo algum, a culpa é do Putin e é do regime. E o Lula não é, quer falar disso, porque a gente já sabe. Porque o Lula gosta do Putin e quer defender o Putin. E tem uma, uma política externa ideológica e está se abraçando com todos os ditadores que ele pode, cada vez mais se enraizando é, e se prendendo a isso. Próxima. Eu, Zivan Freitas, boa noite, professor. Boa noite. O governo brasileiro está esperando que o resultado de uma investigação fraudulenta na Rússia para se posicionar sobre o Navalny. Enquanto isso, está criticando o Ocidente por acusar o Putin de ser o um mandante. Por que o Brasil flerta tanto com o resto das ditaduras e não é alinhado com as democracias ocidentais? Tem várias razões para isso, Zivan, Acho que a primeira é ideologia, né? É... A política externa ideológica vai se alinhar com aqueles que são parecidos com ele. E o Lula, sendo de esquerda como ele é, ele acha que, o, na raiz do pensamento da esquerda, o problema do mundo é o sistema capitalista. O maior representante do capitalismo é os Estados Unidos, então, portanto, a esquerda tem que ser anti-americana, é, anti-americana. Então você tem que estar com quem? Com os inimigos dos Estados Unidos. Aí tem as outras afinidades, afinidades é, autoritárias, é, essa ideia de Global South, ou os excluídos, é, uma nova ordem com, os mais, com as vítimas, os mais pobres, os mais fracos. Os mais fracos vão se juntar e vão derrubar os mais fortes. Os mais fortes existem porque eles exploram e massacram os mais fracos. Nós somos vítimas. A China é vítima. A Rússia é vítima. Todo mundo é vítima da Europa e dos Estados Unidos. É... Então isso não deixa de ser ideologia também. eu acho que não sei existe uma é... talvez uma um ranço, né? Uma uma inveja. Eu acho que parte dessa história tem inveja. É, essas lideranças ou essas ideologias, elas têm inveja do sucesso, da prosperidade. Porque claramente a gente já sabe que o Lula não acredita nisso, né? Ele não queria comprar outro avião. Ele não acredita nessa, nessa, nessa ideologia é, comunista de que a abundância financeira... Não, ela é ruim, ela é exploratória. Ele quer viver com o bom e o melhor, tudo do bom e do melhor. É, e a maioria das pessoas que acreditam nisso ou defendem são ativistas, militantes ideológicos, também querem viver desse jeito. Então é cheio de hipocrisia, é cheio de história. E aí, no fundo, isso não, pode não passar que uma grande inveja. É, isso é. Assim, isso está tão enraizado né, na estrutura do pensamento dessas pessoas que é, é difícil imaginar um outro caminho é, que não essa política externa que a gente tem hoje. Amanda, é, do Rock Academy, também. Por que ele voltou para a Rússia? Ele não poderia continuar fazendo as denúncias de fora? Poderia, mas a, a ideia dele, Amanda, era: eu vou. Eu não vou abandonar a Rússia, eu realmente acredito nesse projeto e eu vou mostrar de lá de dentro. É, eu vou lá dentro confrontar o que está acontecendo. Parte da deslegitimação desse tipo de é, oposição essa crítica, né? Você não está aqui dentro sofrendo, você não está aqui dentro vivendo. É bonitinho você estar tá aí fora protegido na Alemanha, ou sei lá onde ele estaria, nos Estados Unidos, ou não sei em que país, atacando e criticando e querendo que nós aqui dentro é, arrisquemos a nossa vida para derrubar o Putin. Porque parte do que o Navalny defendia e falava muito não era votem em mim, me coloquem lá, era Tirem o Putin daí. Ele é o grande bandido. Ele é o grande corrupto. Essa era, era a história, a fala, o que o Navalny defendia e vendia. Seria um, um tanto quanto cômodo, ou para muitos, hipócrita, ele estar tá defendendo isso de fora. Ele quis realmente ser fiel ao que ele acreditava. Por isso que eu disse que ele é muito corajoso e é um ato heróico. E ele tem todos os elementos para se tornar um grande mártir. Provavelmente ele não vai ser um mártir na Rússia, ele vai ser um mártir fora da Rússia, para o mundo de fora que a, acompanhou e viu é, o que ele fez, do que para os próprios russos, dado essa grande cortina de fumaça, essa lavagem cerebral que eles vivem hoje. O Cauã... Kawan... É, boa noite, Cauã. Atualmente teria algum Navalny em outros países do eixo das ditaduras, ou ele era um lobo solitário? Olha, do jeito que ele se posicionou, ele era a figura mais importante. E a sua pergunta é, importante, é interessante porque você coloca junto com o eixo das ditaduras, né? E, e não somente com a Rússia. E a ação da Rússia contra o Navalny, ela é, ela é importante para o eixo da ditadura seguir o mesmo caminho. E é um sinal muito ruim para outras lideranças dentro dos outros países né, do eixo das ditaduras que queiram é, se levantar, se organizar, contrapor, lutar. Eles vão se sentir ameaçados e fracos e... Vulneráveis. Então, de muitas maneiras, o desfecho do Navalny é um balde de água fria em outras lideranças ou movimentos de resistência a, a esses regimes totalitários em todos esses países. E é um recado é, ruim para aqueles que vão resistir ou que querem resistir ou que querem lutar contra a realidade que eles estão. E ao mesmo tempo também desencorajador. Mas eu diria que não tem alguém com essa expoência, esse nível de... Pô, essa estrutura de mídia que o Navalny construiu. Depois entra no canal do YouTube dele, dá uma navegada. Assim, tá... É tudo em russo, né? Tem um vídeo ou outro que tem a legenda em inglês. Mas mesmo assim, você vê... Uh, é... é vídeo de 50 milhões, é... Assim, vídeo de 10 milhões é uma coisa impressionante. E a qualidade dos vídeos é muito interessante. E ele criou um pouco dessa, dessa lógica digital comunicar por YouTube, Telegram, falar com todo mundo, ser uma figura é, carismática, articulada, um excelente comunicador e revelar tudo como ele revelou, né? Vitor, e a alegação que o Navalny seria um nazista? Há sequer uma vírgula de verdade nisso, ou é apenas trabalho da máquina de desinformação russa. É... No meu entendimento, é máquina de desinformação russa. O Putin ele decidiu resgatar algumas narrativas para preencher as suas ações. E uma das narrativas que ele, ele resgatou é essa história de combate ao nazismo. Porque a União Soviética, ela apelou, né? É, Stalin ele apelou para um nacionalismo e não tanto para o comunismo quando ele foi é, enfrentar os nazistas. E é, como não existe mais o modelo comunista na Rússia hoje, então não dá para o Putin apelar para o comunismo. Então ele, o Putin apela para o nacionalismo, mas existe uma memória histórica, é, uma memória social e política é, na Rússia sobre essa ligação com o nazismo. E o Putin resgata tudo isso. Do mesmo jeito que eu comentei que ele resgata a Igreja Ortodoxa, o uso da força, é, a criação de um grande império não ser uma nação, mas ser um império. Ele resgatou esses elementos e um dos elementos que tem muita importância, que é o elemento que ele usa é, o tempo inteiro contra o Zelensky, contra a Ucrânia, é a história do nazismo, porque isso unificou e mobilizou a Rússia para um grande feito é, de sucesso, né? Uma grande vitória é, na Segunda Guerra contra os nazistas. Então isso teve uma, tem um impacto social. Ele remete a esse imaginário, ele resgata isso. É muito mais nessa linha, eu diria. Igor. Boa noite, Igor. Professor, o Putin me parece estar ganhando força. Supondo que ele conquiste a Ucrânia, você acredita que o próximo passo seria um ataque a outro país fraco, Georgia, Moldávia, né? ou um país mais importante? É o Putin está ganhando força, e a parte dele está ganhando força é porque o Ocidente está titubeando. Porque os Estados Unidos estão tá demorando, não estão entregando as armas, estão sendo muito tímidos e o eixo da ditadura está ficando mais forte. Pensa que loucura, gente. É, a Rússia ela já recebe arma do Irã e da Coreia do Norte. Recebe componentes, e equipamentos necessários para sua construção de armas da China. Então, o eixo da ditadura já está unido se ajudando. E o Ocidente está pensando, discutindo, politizando, é, trazendo esquerda e direita na discussão se deve ou não ajudar a Ucrânia. Enquanto o lado de lá está mega unido, o lado de cá está cada dia mais desunido. O Putin tá ficando mais forte. É, eu não acho que ele vai partir imediatamente. Ele tem que primeiro ganhar a guerra da Ucrânia. E aí sim, uma vez que ele consolide a Ucrânia, eu acredito que ele vai partir para outro. É... Eu não acho que ele precisa partir para um país grande de cara. Ele vai tentar se organizar, talvez um pequeno, e aí depois sim, países maiores. Mas eu não acho que ele vai parar. Próximo. Laura, boa noite. De que forma realista seria possível endurecer a abordagem com ditaduras? É, acho que os Estados Unidos deu, eu vi esse número hoje, se eu não me engano, 30, acho que é 31 ou 30 tanques até agora para a Ucrânia. 30 tanques? Pô, o que, que é isso, né? Que vergonha. Esse é um jeito de endurecer. Simplesmente ajudar um aliado, ajudar um país que quer caminhar para se tornar uma democracia sólida, plena que está lutando contra uma das maiores ditaduras do mundo, que tem um projeto expansionista, agressivo, violento. É, não precisa ser um confronto direto. Basta ajudar a Ucrânia. Os ucranianos vão fazer, é, vão cumprir com a sua missão, com a sua tarefa, com a sua, com a sua vontade sozinhos. Eles só precisam de ajuda. Se o Irã, a Coreia do Norte, a China ajudam a Rússia, olha como o mundo vai mal, né? O lado de lá já está unido e o lado de cá ainda não. Esse seria uma uma abordagem bem realista é, de endurecer é, a posição contra a Rússia. Sayuri, boa noite. A viúva de Navalny tem dado declarações que ela dará sequência ao propósito do marido. Você acha que o Ocidente daria algum tipo de apoio contínuo a ela ou essa visibilidade de mídia? É só pelo calor do momento. Eu acho que até pode dar, mas assim, no final das contas, ela é que tem que se mostrar uma líder capaz, articulada, uma boa comunicadora, como o Navalny, para ela ser efetiva. E mesmo assim, é difícil, né? Porque olha o Navalny com todos esses atributos e tudo isso que ele fez. Olha como ele não foi, ele, assim ele não conseguiu mobilizar a sociedade russa. Eu acho que os russos, se tiver uma instabilidade, por exemplo, na história do Prigoj, os russos não saíram ali para defender o Putin. Os caras quietos, né? Aquela apatia que eu descrevi estava operando. Talvez se o Putin fosse derrubado e o Prigojin se tornasse o novo líder, aí a lealdade ia mudar na hora para o então, assim se o naval, ou a mulher dele ou qualquer liderança de oposição por alguma razão estranha conseguir é, criar uma situação de perigo ou, ou tirar o Putin dali ou, tirar um, ou mudar alguma coisa no sistema eu acho que aí a população vem junto, mas não dá para esperar que isso vai acontecer sem a população é, acho que o Ocidente deve ajudar ela, mas eu não sei se isso vai ter efeito algum. Acho que o Putin está muito forte, em todos os sentidos, é, e vai se sentir mais encorajado cada vez mais de seguir com o seu projeto. A Sandra, boa noite. Eu vi na CNN que alguns comentaristas denominando a Rússia como Estado mafioso quais as características para dominar esse, essa forma de um estado é porque é, você tem essa essa relação do Putin com é, com esses é, grandes empresários que dominam os serviços públicos né essa essa aristocracia criada ali que se sustenta do Estado e é tudo na base da corrupção e a Rússia é muito mais corrupta que o Brasil. Na, na semana, quando eu falei da, da entrevista é, do Carson, do Putin para o Carson, eu mostrei como que o Putin não gosta, é, não respeita a liberdade de expressão. Né? E a Rússia é um dos países mais corruptos do mundo. Então, um Estado mafioso nesse sentido. Tudo é suborno, é, tudo se retroalimenta, todas as... Tudo que existe no Estado, ele só serve para a manutenção de, desse grupo, dessa máfia. É uma grande máfia é, que está ali no poder e quem desafia é morto. Sentido. Ícaro, com o fim do Putin, qual é o futuro da Rússia? É possível esse pai, desse país permanecer? Como será esse país com conflitos internos e armas nucleares? É... É interessante porque todo mundo acha que o Putin diz né, que, que o Ocidente quer destruir a Rússia. E que o objetivo deles é acabar com a Rússia. E claramente não é esse o objetivo. Uma Rússia é totalmente fragmentada é um pouco do cenário que você está fazendo alusão. É, vira um caos com armas atômicas espalhadas, guerras internas. Essa fragmentação do Estado russo seria muito ruim para o mundo. O Ocidente não quer isso. O Ocidente só quer que a Rússia se torne um país moderno, livre é, e não belicoso. Isso não quer dizer que ele tem que submeter ao, aos interesses do Ocidente. Quer dizer que ela pode ter suas opções, suas versões, suas vontades. A, a, diria que a, Chi, a, a, China, não, a Índia é isso. A Índia é um país... É, que não não está em busca de um projeto hegemônico confrontando todo mundo é uma democracia tem várias divergências com o Ocidente é, embarca com o Ocidente em alguns assuntos em outros não embarca tem os seus pontos de vista acho que o Brasil é um exemplo disso não com o mesmo poder que a Rússia ou a Índia mas também é um país democrático que não quer dominar o mundo, não quer invadir vizinhos e não, não não concorda e tem os seus interesses, as suas vontades. Acho que esse seria seria o ideal. É, se o Putin for derrubado, se não aparecer um líder forte, é isso que vai acontecer com a Rússia. Mas eu acredito que vai aparecer um líder forte. A gente só espera que seja uma versão melhorada do Putin, porque se não for um, um líder forte, a tendência da Rússia vai ser se fragmentar. Por quê? Porque parte das, dos povos que estão ali dentro são povos conquistados, povos que não querem estar lá dentro. É, e aí a solução seria é, uma autoridade central forte, que só não tivesse um projeto expansionista imperialista. Mais um projeto de modernização interna e enriquecimento. Esse seria o melhor a acontecer. Melhor que isso é isso acontecer e essa separação ser feita de uma forma pacífica. Né? Os povos que não querem mais fazer parte é, da nação russa se separarem. Mas separações não são é, processos amigáveis e simples. Até mesmo na Escócia ou na Catalunha, esses processos não são tão fáceis de acontecer. Na Rússia, com tanta história de violência, tanto massacre, tanta imposição, também não seria fácil. Pro... É, Monzon, boa noite. Como você avalia a situação da Estônia dentro dos próximos meses em relação à Rússia? Estou me mudando para lá por trabalho. É, a fala do Trump recente de que, o, é, que os países que não pagarem a conta, é, ele, ele deveria. É, os russos deveriam, ele vai sugerir para os russos invadirem, é bem chocante. E os bálticos ficaram muito preocupados. Cada vez mais esses países vão se preparar para resistir à Rússia. A OTAN está bastante preocupada com todos os países bálticos. Olha, eu eu não acho que são é um dos lugares mais mais tranquilos para estar, mas você vai estar ali, você vai medir, não vai acontecer nada do dia para a noite. Esse processo todo ele vai acontecer progressivamente. O Putin pode não ganhar a guerra da Ucrânia, perder a guerra da Ucrânia. Muitas coisas podem acontecer. Mas se o Putin ganha a guerra da Ucrânia, um monte de. Se as coisas seguem nessa direção, aí eu acho que você tem que é, Tá, ter um plano, <laughs> um plano B. É, se preparar para sair dali, porque pode acontecer alguma coisa em algum momento. Não sei até que ponto que a OTAN é, consegue é, agir sem os Estados Unidos. Que ela, ela se. É, se garante sem os Estados Unidos. Acho que isso é uma discussão é, importante, talvez com a chegada do Trump no poder, a OTAN está fazendo, é, tá se perguntando isso cada vez mais. Os países europeus estão se perguntando isso cada vez mais, tentando se preparar para isso. Mas a Europa é muito dividida, tem muitas divergências. É, eu acho que vai sobrar para cada um desses países meio que sozinhos, ou talvez os três juntos os bálticos, mas os três juntos não muda muito. Eu colocaria ali num dos lugares mais preocupantes. Guilherme. Guilherme está no Rock Academy. Gary Kasparov continua firme e forte fazendo oposição a Putin nos States Serei ele um grande ganhador dessa história toda? Hum. Não acho. Acho que ele tem uma, sei lá, uma receptividade com os russos, os russos não, não, não olham para ele como uma figura que vai é, salvá-los. É, acho que, assim, precisa de uma combinação de coisas. Talvez, né, se alguma outra coisa derrubar o Putin, aí não tem líder, aí aparece alguém. Pode ser, mas eu não vejo ele como essa pessoa. A Gianni, boa noite. A esposa dele diz que vai continuar lutando por uma Rússia livre e acusa o Putin de envenenamento. Será que ela tem chance até mesmo de morrer? Ah, com certeza tem. Depende de quanto barulho ela, ela fizer, ela vai ser um alvo. Ela sabe disso, né? Mas ela, ela não acredita que ela voltaria e iria para a Rússia. Ela vai ficar fora da Rússia. Mas isso também não é, é impedimento ou obstáculo ou garantia de que não vão tentar matar ela ou envenená-la fora da Rússia. Ela tem que estar tá preocupada com a sua vida, sim. Próximo. É isso? Não, tem mais. mais. Vivian? A esposa, a Júlia, marcou muito claro sua posição e se colocou à frente para se manter vivos os ideais do marido. Ah, acho que eu respondi isso, né? Se ela pode fazer a diferença. Acho que vai depender muito da disposição dela, do ânimo de enfrentar esse problema. A Laura? Quais eram os pontos efetivamente polêmicos do Navalny? Só para evitar a lógica de morrer, virou o santo. Ah. Não que eu concorde com isso, só para ser realista sobre a, a pessoa. Ah, existem críticas no começo da carreira dele, é... mas assim, eu não, acho que... eu não acho que ele morreu e virou santo, porque eu não acho que a morte dele mudou muito o que as pessoas achavam dele. Vários dos russos já não, não gostavam. Outros, ele chamou a atenção de muita gente. É... Ele apresentou muita coisa sei lá não, não vejo eu não tenho grandes pontos específicos para dizer que ah, ele é, é ele tem defeitos sei lá não, mas também não acho que ele virou um santo porque morreu como eu disse ele só virou só viraria um mártir para nós do Ocidente do mundo livre que falam pô, esse cara que não adianta nada também né ser reconhecido fora e não ser reconhecido pelo país ou dentro do país eu acho que ninguém vai lembrar muito do Navalny lá para frente, no futuro próximo. Esse último, Marcelo. Boa noite, Marcelo. Por que a Rússia não assume de vez que é uma ditadura? Tem eleição, mas todo mundo sabe que são fraudadas. Porque isso é parte da... dessa construção, dessa grande confusão, dessa cortina de fumaça que o Putin faz nunca pode acusá-lo diretamente de alguma coisa sempre não as pessoas votaram em mim não ó, tá vendo vocês que quiseram votar ele sempre tem uma uma segunda camada e, e isso e aí as coisas ficam mais nebulosas né você falar não tem eleição ele é um ditador aí você vai falar para a população pô você vive numa ditadura esse cara nunca vai sair do poder aí quando ele fala não não vocês votaram em mim tem eleição Aí as pessoas ficam meio confusas. Elas não têm uma compreensão profunda sobre como é uma eleição. Você fala para elas: ah, tem fraude na eleição americana, todo mundo é manipulado, é, teve até, foi para a Suprema Corte, teve fraude, a máquina não funciona, entendeu? Ah, no Brasil falam que, a máquina, que também tem fraude. Você se torna igual a todo mundo, é mais fácil de, de você emplacar essas mentiras, uma vez que você mantém essas fachadas. Porque aí tudo vira meio relativo, meio obscuro, meio subjetivo. Se você é objetivo e fala, não, não tem eleição, eu sou uma ditadura, como é que os outros contra-argumentam? Porque hoje quem defende vai falar, não, tem eleição. Mas falar fala, não, mas a eleição é uma piada. Ah, mas a eleição no Brasil não é uma piada. Ah, mas a eleição nos Estados Unidos não é uma piada, entendeu? É, as generalizações são mais fáceis de, são, de serem trazidas e emplacadas, uma vez que você cria proximidades com a realidade. Por mais que seja uma realidade absolutamente fictícia, fica mais fácil de construir a narrativa. Faz sentido isso? É isso, gente. Muito bem. É... Então, não esqueçam de dar like aqui nessa live, compartilhar, ativar o sininho, seguir o canal quem não segue. Aqueles que não estão ainda no Rock Academy, baixa o aplicativo, vai lá olhar. Tem o Bunker dentro do Rock Academy, que é esse feed de notícias diário. Três, quatro notícias por dia, em tempo real, tudo que está acontecendo no mundo. É, você viu como as pessoas do Bunker é, participam, fazem perguntas, debatem entre si. É, é uma, a comunidade é muito legal, a, a maneira como está todo mundo interagindo ali dentro é muito saudável e enriquecedora. Então se você gosta de geopolítica, você gosta aqui das lives, mas você quer sair desse ruído, da gritaria, vem conhecer o Rock Academy, vem conhecer o aplicativo Além disso, tem os cursos exclusivos, né? O curso do meu livro, que é a Inteligência do Carisma, é um dos cursos que está lá. Outro curso que está lá, a Introdução à Geopolítica. Além disso, tem as aulas exclusivas de temas específicos, como Geopolítica de certos países e outros vídeos exclusivos. Novos cursos estão sendo preparados, inteiros, para quem está no Rock Academy. Nós vamos lançar esses cursos e as pessoas vão ter oportunidade de ir fora para comprar só o curso mas se você está no Rock Academy você vai ter acesso a todos esses cursos sempre e tem muito curso legal que nós estamos produzindo então baixa o aplicativo conheça o Rock Academy vocês vão gostar e não é só sobre geopolítica gente o Rock Academy é uma jornada de evolução é, eu falo de vários assuntos na verdade tem uma tríade né que é a esfera pessoal a social e a global. A geopolítica está dentro da global, mas além disso, tem as questões pessoais, desenvolvimento de habilidades pessoais, como carisma, é, desenvolvimento de outras competências na esfera pessoal. Vou ter mais cursos sobre isso. Na social também, temas maiores, temas de economia, tema, temas é, de questões sociais. É, então, é uma, um centro de conhecimento, é uma, um grande portal. É, para você evoluir, uma jornada da evolução com várias trilhas diferentes para você entender, se entender, entender o mundo, entender a sociedade que você está. É muito completo. Existe um currículo pensado aqui por mim, por nós que construímos isso, e ao longo do tempo vocês vão começar a perceber isso. Quem está lá já está entendendo um pouco mais, mas vai ter muito mais conteúdo. Então, realmente. É, acho que não tem nada parecido com isso por aí. Não é uma coisa de um tema, não é um assunto, mas é um grande centro de conhecimento, informação e evolução. É isso. Boa noite e até. Pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui como funciona o meu aplicativo Rock Academy. Por aqui você vai entrar na sua própria jornada de evolução, os meus cursos e aulas exclusivas. Basta escolher entre os diversos disponíveis e trilhar o seu caminho de aprendizagem. Dentro de cada curso você vai ter várias aulas que te farão entender mais sobre você, os outros e o mundo ao nosso redor. No Rock Academy você também vai ter acesso ao Bunker, um feed de notícias diário que além de atualizar sobre os acontecimentos do mundo todo, te fornece Análises mais profundas sobre os eventos globais. O Bunker também é uma plataforma de interação e network, onde você pode deixar seu comentário e interagir com as outras pessoas que fazem parte da mesma jornada de evolução. E ali os comentários são produtivos, positivos, é uma troca de informação, de ideias, de insights, de percepções sobre o mundo. Então, se você quer melhorar a sua qualificação profissional, Desenvolver suas ferramentas de poder e, ainda por cima, ficar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo, baixe o aplicativo Rock Academy e comece a sua jornada. Pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui como funciona o meu aplicativo Rock Academy. Por aqui você vai entrar na sua própria jornada de evolução, com os meus cursos e aulas exclusivas. Basta escolher entre os diversos disponíveis e trilhar o seu caminho de aprendizagem. Dentro de cada curso, você vai ter várias aulas que te farão entender mais sobre você, os outros e o mundo ao nosso redor. No Rock Academy, você também vai ter acesso ao Bunker, um feed de notícias diário que além de atualizar sobre os acontecimentos do mundo todo, te fornece Análises mais profundas sobre os eventos globais. O Bunker também é uma plataforma de interação e network, onde você pode deixar seu comentário e interagir com as outras pessoas que fazem parte da mesma jornada de evolução. E aí os comentários são produtivos, positivos, é uma troca de informação, de ideias, de insights, de percepções sobre o mundo. Então, se você quer melhorar a sua qualificação profissional, Desenvolver suas ferramentas de poder e ainda por cima ficar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo, baixe o aplicativo Rock Academy e começa sua jornada. Pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui como funciona o meu aplicativo Rock Academy. Por aqui você vai entrar na sua própria jornada de evolução, com os meus cursos e aulas exclusivas. Basta escolher entre os diversos disponíveis e trilhar o seu caminho de aprendizagem. Dentro de cada curso, você vai ter várias aulas que te farão entender mais sobre você, os outros e o mundo ao nosso redor. No Rock Academy, você também vai ter acesso ao Bunker, um feed de notícias diário que além de atualizar sobre os acontecimentos do mundo todo, te fornece Análises mais profundas sobre os eventos globais. O Bunker também é uma plataforma de interação e network, onde você pode deixar seu comentário e interagir com as outras pessoas que fazem parte da mesma jornada de evolução. E aí, os comentários são.